Amados irmãos e irmãs, é uma alegria poder compartilhar novamente e estar com vocês através da palavra, através deste vídeo e compartilhar um resumo da palavra divina para esta quarta-feira, que tem como título Confiança e Temor a Deus, que está no livro de Salmos, no capítulo 34, nos versículos 8 e 9, que diz: Provai e vede que o Senhor é bom. Bem-aventurado o homem que nele confia. Temei ao Senhor, vós os seus santos, pois não tem falta alguma aqueles que o temem. Amados irmãos, este este versículo da Sagrada Escritura dá dá para fazer vários podemos dizer vários serviços divinos porque fala de quatro pontos importantes para nós, principalmente nestes dias em que nós estamos vivendo é, passando, né, por esta situação como filhos de Deus e ali começa dizendo provai e vede. Esse é o início do nosso texto da Sagrada Escritura. E amados, o Senhor chama-nos a provar. E nós podemos provar esta bondade de Deus e poder sentir e ver Amados irmãos, e um dos pontos que fala na palavra divina de hoje é, por exemplo, nos sacramentos. E um dos pontos do sacramento fala da santa ceia. Quando nós, dignamente, com a nossa fé, o nosso crer, quando estendemos a mão diante do altar do Senhor para tomar a santa ceia, nós sentimos ali a presença de Deus. E ali nós podemos ver como fala no nosso título, prova e vede. Então, queridos irmãos, este é um, é um dos pontos eh, fundamentais para a nossa carreira de fé como filhos de Deus. Na outra parte, fala bem-aventurado o homem que nele confia. Além de, de poder provar e ver, amados irmãos, poder nós inteiramente confiar no Senhor. Nestes momentos difíceis que... Não só agora, diante da, da pandemia, diante da situação que estamos passando, mas a palavra de hoje fala de é, uma situação que nós podemos confiar em Deus, tanto quando as coisas é, caminham num lado bom, ou talvez com um, num lado que, que, que as coisas estejam difíceis. Porque o lado bom também temos aprendido ao longo do tempo. No nosso caminhar como filhos de Deus Que as coisas boas Quando as coisas parecem tudo tranquila Na nossa vida é, Também é um perigo Porque é só nós pensamos Que quanta oração Nós estamos fazendo Diante dessa situação difícil Que estamos passando Isso significa que nós Claro, confiamos em Deus E através da nossa oração pedimos aquilo A proteção e tudo aquilo que se faz necessário Para caminhar e é esses momentos que nós te aproximamos mais de Deus e que e às vezes as coisas boas nós não oramos tanto, mas nesse sentido a terceira parte deste serviço divino amados irmãos também fala do temor a Deus temei ao senhor o que significa ter eh, temer ao senhor amados irmãos já alguns tempos atrás tivemos um serviço divino alguns anos atrás. O apóstolo maior é, falava a respeito do temor a Deus e, e ele deixa claro que não é ter medo de Deus, de talvez ser castigado por Deus, mas tem um outro significado que, por exemplo, nós demonstramos esse temor a Deus quando nós evitamos o pecado. Quando também fala aqui, quando nós guardamos a nossa língua. Vivemos um tempo, amados irmãos, de que é, infelizmente. É, falar palavras que desagradam a Deus, às vezes na circunstância terrena é, é até engraçado ou, ou às vezes falar alguma piada, alguma broma que que é, use o nome do Senhor, use o nome de Deus. Também fala que o temor, temer a Deus é guardar a nossa língua, procurar evitar de, de, de fazer com que de nossas bocas saia aquilo que, que desagrada a Deus. E isso nós provamos quando nós agradamos o nosso, o nosso próximo, nós estamos desagradando a Deus. Então a palavra, queridos irmãos, para encerrar tem este quarto ponto que fala: "Pois nada faltará aos que temem, os que o temem. Nada vai faltar para nós aos que o temem, o temem a Deus, não vai faltar nada." Nós podemos ter, o amado Deus nos chama a ter essa confiança. Tem algumas linhas que eu gostaria de ler que é no finalzinho da palavra de hoje, para encerrar, e que fala, queridos, nos perigos e nas situações sem saída, também queremos confiar no desejo da salvação de Deus. Nos perigos que nos assolam da vida, no dia a dia, na nossa situação, lembrar de que o o amado Deus tem o um desejo de salvação para todos nós. E essa confiança, esse crer, queridos irmãos, deve continuar nas nossas vidas como os filhos de Deus. Agradeço por tudo e de coração uma alegria de poder entrar em vossos lares, é, claro, com a permissão, e compartilhar este, este resumo do serviço divino. Uma abençoada noite. E que o amado Deus vos abençoe ricamente. Lembranças carinhosas dos nossos apóstolos e do Apóstolo Maior para todos vocês. Amém.